Lá vai ela, subindo. Lá vai a Júlia, subindo. Tá chegando lá em cima, Júlia. Tá chegando. Está chegando. Júlia tá subindo. Lá vai a Júlia. Lá vai a Júlia. Não vai? Vai sim. Tá subindo. Vai sentar? Olhar pra mamãe? Já vai a Júlia. Não? Vai sim. Mamãe tá aqui. Cansou? Você cansou? Senta. Já vai a Júlia. Mais um. Já chegou.